Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Ed e você está no canal Ed Drone. Galera, hoje eu estou aqui na região de Itaquera para visitar a Arena Corinthians. É isso aí, o estádio do Coringão. Eu sou corintiano, não praticante, não vou em estádio, não perdi um pouquinho do gosto do futebol aí na década de 90, mas respeito muito quem gosta. E moro na região e nunca entrei no estádio. Hoje eu vou dar uma invadida aqui, pelo menos com os nossos recursos do Zoom aqui, com o nosso drone. Esse é um estádio muito legal, pessoal, que fica aqui na região de Itaquera, né, entre Artur Alvim e Itaquera. Esse estádio foi construído pela Odebrecht e a construção dele foi de maio de 2011 a abril de 2014. E o custo final dele foi de 1 bilhão e 200 mil reais. É dinheiro pra caramba, hein? Esse estádio aí, ó, ele tem capacidade para 47.600 pessoas. É muita gente. E domingão aqui, fim de tarde, tá rolando o jogo aqui de Corinthians e Chapecoense pelo Brasileirão. Olha lá, finalzinho do primeiro tempo. Tô chegando aqui por cima. A galera ali. Poxa, muito bacana, pessoal. Dá pra gente. Vou chegar mais perto, né? Porque eu tô muito distante ainda. Vou chegar lá perto e vou dar um zoom assim que eu chegar mais próximo do estádio mesmo, né? Claro que eu vou tentar não sobrevoar pessoas aqui. Pra não colocar ninguém em risco. E também não vou entrar com o drone lá dentro, até porque não quero atrapalhar o trabalho de ninguém, né? Olha lá, galera. Vamos agora chegar, dar uma chegadinha lá. E acabou agora o primeiro tempo. Então, já que acabou o primeiro tempo, o que que a gente vai fazer? Vamos dar uma exploradinha aí, vamos ver o que que acontece durante o intervalo. Acostumado a ver na televisão aí. E a gente nunca sabe o que acontece. Pelo menos eu, como não venho no estádio, não sei o que acontece durante o intervalo. Vamos ver aqui. Olha que bacana, pessoal. Usando o recurso aqui do Zoom. E eu quero falar mais algumas curiosidades sobre o estádio. Sobre esse estádio. E enquanto eu vou falando para vocês o que eu pesquisei, eu vou tentar fazer uma cena bacana aqui. Vou tentar fazer uma cena como se fosse um helicóptero mesmo, sabe? Sobrevoando aqui o Itaquerão, a Arena Corinthians. E vou subir, vou tentar filmar de cima para baixo, vou tentar dar um 360 graus aqui no estádio. Fazer uma imagem de cinema mesmo, uma imagem digna aí de um helicóptero aí. Esse estádio, pessoal, é o 12º maior estádio do Brasil. E também foi a sede da Copa do Mundo de 2014. Olha que bacana aqui, ó. Vou dar uma chegadinha aqui por cima. Que louco, hein? Olha isso. E o pessoal fala que esse estádio parece uma impressora gigante mesmo, né? Mas é bonito. É uma construção, uma mega construção. Quando eu passava pela região, da Radial Leste, vamos dar uma chegadinha bem no centro aqui com o zoom. Vamos ver quanto que a gente consegue aproximar. Quando eu passava, enquanto estava construindo, tinha, não sei se vocês lembram disso, quem é da região vai lembrar. Tinha uma espécie de um painel. Com a contagem regressiva, faltam 2 anos, não sei quantos meses, não sei quantos dias para a inauguração. E era só terra, só não tinha nada, né? E eu falava, será que vai rolar mesmo, né? E olha só, uma mega construção aí, né? Valorizou. Lembro que na época que lançaram aqui o Itaquerão, valorizou as casas aqui da região pra caramba e tudo mais. Olha que cena muito louca, pessoal. Indo para trás, movimentando o gimbal do drone e descendo ele também. Pode falar o que for, né? Mas é bonito. É muito bacana esse visual do Itaquerão, hein, pessoal? Muito bacana mesmo. Eu moro, sei lá, 10 minutos daqui. E falei para vocês que é domingão. Mas na verdade hoje é feriado, pô. Dia do trabalho. É dia do trabalho com cara de domingo, por isso que eu confundi aqui. É quarta-feira,
com cara de domingo. Agora dei a volta aqui. Vamos tentar aproximar. Olha essa quadrinha aqui do lado direito aqui, lançou há pouco tempo também. A quadra do Ronaldo. Arena Ronaldo. Uma micro quadra preta e branca. Bonita ficou também. Vamos continuar girando aqui. Fazer uma imagem legal para vocês aí. Muito bacana. Olha o estacionamento desse estádio. Eu falei para vocês, como eu nunca vi, então não sei se aqui é só para funcionários ou se é pessoal que tá vendo o jogo. Se for pro pessoal que tá vendo o jogo, é pouco espaço. Se for para funcionário, é muito. Então eu não sei exatamente. Mas esse jogo aqui não tá tão lotado. Você pode ver que o estádio não tá tão cheio assim, né? Claro que não tá com a capacidade máxima. Mas tem a galera, pô. Pessoal comparece em peso aqui pra assistir o Timão, né? E tô dando a volta aqui, ó, e subindo. Tá vendo essa órbita que eu tô fazendo? Girando o drone aqui com o stick da direita, movimentando ele e movimentando também o eixo dele aqui, né? Pra fazer essa imagem aqui, ó. Fazendo essa órbita subindo, tá vendo? Fica bacana pra caramba essa imagem também. Olha só a altura que eu já tô em relação ao que eu tava. Eu saí ali de quase mais próximo dos carros, vim subindo e girando aqui, ó. E agora eu paro aqui e vou descer. Vou descer quanto eu puder aqui, até onde o sinal permitir. E vou chegar bem próximo lá. Chegar bem perto, que eu quero ver se eu consigo filmar a arquibancada. Quero ver se eu consigo filmar o campo, filmar o que está no telão. Vamos descendo aqui devagarinho, sem pressa. Esse feriadão aqui, tranquilo. Show de bola, pessoal. Estação Corinthians Itaquera ali, à direita. Ao fundo é o Shopping Itaquera. Trânsito bem tranquilo hoje. E vamos dar uma chegadinha lá. Vamos espionar aqui. Vamos xeretar tudo o que está acontecendo ali. Na Arena Corinthians. O estádio do Corinthians aqui, ó. Vamos lá. Vamos dar uma chegadinha aqui. Tô baixando até onde o sinal permite. Quando eu parar é porque o sinal começou a pipocar. Descendo. Opa, vamos pra frente. Começando a dar uma falhadinha aqui. Vamos ver. Vamos descer mais. Ah, aqui é o limite. Dando zoom ali. Olha lá. Eita, tem o símbolo do Corinthians ali, que é o mascote, né? O mosqueteiro. Fazendo graça ali. Vamos dar uma chegadinha por cima. Eu quero dar um zoom naquela arquibancada ali, ó. Aquela parte que tá de frente pra gente ali. Quero dar uma chegadinha lá e vamos dar um zoom aí. Vamos ver se a gente reconhece algum corintiano. Aí, minha senhora, você que tem um marido que foi pra ver o jogo, ó. Se tiver um drone, você sobrevoa aqui. Você pode procurar ele, ó. Procurar no meio da multidão, ver se ele tá... Se ele veio ver o jogo mesmo. Caramba, é difícil, hein? É difícil, mas não é impossível. Vamos dar uma chegadinha aqui, ó, pessoal. Lavando o campo ali, lavando... O gramado bonito, né, de ver. Não sabia, não, que tinha esse procedimento. Olha lá, vamos chegar aqui no zoom. Ó, que legal. Não dá pra identificar as pessoas porque eu tô bem longe, né? Mas se quisesse mais, chegar mais pertinho mesmo, daria sim, pô. Vamos ver aqui, ó. 0x0, acabou o primeiro tempo. Corinthians e Chapecoense 0x0. É isso aí, galera. Olha que show de bola. Muito obrigado por vocês estarem aqui comigo. Mais esse vídeo aqui dando essa força pra gente aí. Já vou pedir pra você dar aquele like bacana no nosso vídeo. Se inscrever. Compartilha com a galera aí. Que você gosta de drone, você gosta de futebol. Entendeu? Mostra pra quem curte aí, ó. Já viu o estádio desse ângulo aqui? Depois eu vou voltar aqui e fazer um clássico mesmo aí. Corinthians e Palmeiras, Corinthians e São Paulo. Fazer um voo mais ousado. Mas é isso aí, galera. Foi muito bacana ter a companhia de vocês aí. Espero que vocês tenham gostado. E realmente se inscreva e ative o sininho para receber as notificações aí. Em breve vai ter coisa muito bacana pra gente aí. Beleza, pessoal?
Um abraço e um beijo no coração de vocês e até mais.